dele. Eu não tô acreditando! Que honra! Estou na casa de William Nascimento. E se o mundo já te condenou, eu estou aqui pra perdoar você. Se o mundo se condena pelo que passou, eles se esqueceram que eu sou um escritor. A tua história não vai terminar assim. Pode seguir. Não deixe agora o teu semblante se entristecer. Acredite, eu não vejo como um homem vê. Faço da areia páginas pra escrever. Uma nova história hoje pra você. Quem pensava ser esse teu fim, sacou de... Meu amigo, que prazer estar aqui na sua casa. Prazer todo meu. Você tá muito elegante. Eu tô bem. Isso daí foi tudo só para receber o Tudo Mais aqui na sua casa? Com certeza, Tudo Mais é sempre bem-vindo. Chega mais aí pra gente bater um papo aí, fica à vontade, viu? Olha, muito obrigado por vocês terem vindo aqui na minha casa. Eu tô super feliz. Quando o meu diretor falou, olha, vamos na casa de Nascimento, eu quase chorei de emoção. Ah, eu não acredito. Eu acredito. Esse homem não acredito. Nunca me convidou pra ir na casa dele. Ela é emotiva demais, meu Deus do céu. Estou amando, olha, eu amo... sua família. Vamos sentar um pouquinho? Vamos sentar, pode sentar aqui, eu não vou esmagar essa plantinha. Não, esmaga não, por favor. Tá em fase de crescimento. Ele já me contou o segredo, depois eu conto a plantinha depois, dele. Depois. Ele jogou um segredo aqui na plantinha. Não é? Tava morrendo. Depois você conta pra ele. Tá certo. Eu amo essa família, eu amo vocês, eu acho que vocês têm algo de Deus, algo diferente. Eu amo gravar com a família Nascimento, porque vocês são pessoas pra cima, pessoas alegres, pessoas felizes, sempre alto astral. Então, quando eu fiquei sabendo que eu estaria vindo aqui, eu falei, amo, adogo o William Nascimento, adogo. E eu quero saber tudo da sua vida hoje. Fica à vontade, você pergunta que eu tento responder. Tenta. Eu posso perguntar tudo? É, pode. Pode, né? Pode. Vamos lá. Eu fiquei sabendo que quando você era pequeno, você era tímido, é verdade? Eu era. Não, é mentira, gente. Não, eu era tímido. É mentira. Eu era tímido. Eu era tão tímido que eu não queria oportunidade, né? Porque as pessoas pensam, caramba, ele já cantando assim desse jeito, ele então cantava quando era pequeno. Não, eu tinha muita restrição de chegar até o púlpito lá da igreja, né? Porque a gente... é, recebia muita oportunidade quando era pequena, que as pessoas já acham bonitinho, né? Ficam falando assim, ah, que bonitinho, vamos ouvir aquela criancinha, o William, não chamava o William assim, o menininho William lá, aquele gordinho, sempre o gordinho, o gordinho William, vem cá pra cantar, e eu não ia cantar, porque eu era sempre, eu me sentia envergonhado, acho, não sei se era gordura, acho que não, porque eu tinha vergonha mesmo de cantar, até que então, crescendo, pra todos os lados, entendeu? E tamanho... Não, ele gosta de rir, eu não sei porquê, eu não estou entendendo. Gente, olha, desde o momento que veio nessa casa, eu estou rindo, gente. Eu não aguento, eu não te aguento, já olho. Mas tá bom, aí rindo. É o seguinte... Vai, continua, não fui crescendo, liga, fui crescendo, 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 até que então fui participar de um concurso gospel. Hoje nós temos muitos concursos gospel aí, gospel por aí, e as pessoas... se inscrevem e elas têm o medo de não passarem. Mas eu quero falar pra você que quando tiver concurso gospel, por favor, se inscrevam, viu? Vai lá e põe lá o seu nome mesmo, porque de repente você pode ser o escolhido lá, ou a escolhida, e ser o contemplado com o presente que o concurso vai dar. Porque na época eu não fui o escolhido, mas na minha mente eu já era o escolhido. Tipo assim, eu já era o escolhido na mente porque eu era sobrinho de Márcio Nascimento, de Rose Nascimento, de Marcelo Nascimento, todo mundo já famoso, e eu fui lá já tipo assim, marrento, né, William Nascimento, vou ganhar, já tá... Você acredita que eu não fiquei nem entre os cinco? Os cinco primeiros colocados, eu nem fiquei. Sério? Nada, fiquei nada. E aí foi aquela... desmoronou tudo. Decepção. Assim, eu falei... Decepção. Eu falei assim, ó, pra mim, acabou. Eu não quero mais cantar, eu acho que eu não sei cantar mesmo e tal. Isso, você tinha quantos anos? Eu tinha aí uns 16, 17 anos, por aí. E aí, quando eu... Não, 15, eu acho que 15. Sim. É. E aí, quando eu fui participar de um grupo chamado Mellow Suite. Fiquei 10 anos no grupo Mellow Suite. Aí o povo já tá contando lá quantos anos eu tenho, não vou falar, mas o povo já tá adivinhando lá. E aí, todo mundo aqui atrás das câmeras rindo, viu, gente? E aí, eu fui chamar... fui fazer parte do grupo Mellow Suite,
E nós morávamos na mesma rua. Legal isso, né? Todo mundo, a galera. Qualquer dia desse, eu quero te fazer um convite para conhecer o nosso lugar, lá o nosso cantinho, que é o Cantinho dos Nascimentos. Vamos! Ai, lógico! É assim, a gente já tentou fazer uma união entre os nascimentos. É difícil, mas vocês, né? Cada um dia tá um dia aqui, um outro mais além, né? No Brasil não tem como. Mas vamos marcar. Vamos marcar. Gente, eu vou rir tanto nesse dia. Não, meu Deus. Tem comida? Ou senão você vai chorar. Tem comida? Tem. Hoje tem comida também. É, tá? Tem comida. Aqui em casa a festa é legal. Gente, depois vocês vão conhecer a Esté. Vamos. A Esté é uma pessoa fantástica. Figuraça. Ela figuraça. É de Belém do Pará, né? De Belém do Pará, é verdade. E ela dança bem, ela, dança, né? Carimbó lá, aquela dança deles lá. Depois vocês vão conferir a Esté. É uma bênção de Deus, olha, né? Eu não aguento, gente. Essa entrevista do começo é ao fim, eu vou ficar rindo. É gostoso demais, eu é bom amo demais. Vocês. Então também. Vamos marcar. Vamos marcar. Essa entrevista com os nascimentos. Por favor. Eu preciso disso, eu gente. Eu tenho certeza que os nascimentos já aceitaram. Se eu não fosse uma câmera, eu tenho certeza que eu seria uma nascimento. Ah, então, ai, você meu canta ou não canta? Não, eu canto só no chuveiro, mas canta. Eu canto. Oh, faz. Oh. Então não. Eu vou falar assim, ó. Eu vou falar pra ela assim, ó. Deu ruim pra ela. Gente, eu não sei. Oh, meu Deus do céu. Bendito seja o André amigo, Cachorro. Amigo, você pode me ajudar? É, eu vou te indicar alguns professores. Eu não sei da aula, não sei. Você não sabe, né? Não sei. Mas eu posso ser assim, back vocal. Eu não tenho muita coisa paciência, bem, não. Uma coisa bem, bem, bem back. Isso, back é sopro, assim. Pode ser, de repente. Não, gente, nós vamos para o Rapid Break. Já a gente volta. Não sai daí, você não pode perder essa entrevista super bacana com meu amigo William Nascimento. Já a gente volta, não sai daí. Pecados, ao invés de te ajudarem.